Você sabe a resposta dessa pergunta. Mas você sabe? Pensa que sabe, mas não sabe. Estão aqui porque foram mandados aqui. Mandaram que viessem aqui e vocês obedeceram. É assim, claro, que sempre acontece. Sabem, existe apenas um fator constante, universal, e é a única verdade real: causalidade. Ação e reação. Causa. Efeito. É Tudo começa com a escolha. Não, é errado. A escolha é uma ilusão criada entre os que têm poder e os que não têm.